trazido pelo mar. Olha o mar, mamãe. É o mar. É de onde você veio? Amy, minha filha piorou e ela quer ver você. Mandei chamar o Dr. Kennedy. Distribuição Columbia TriStar International. Vamos. Versão brasileira BKS. Cornwall, Inglaterra. Não se preocupe, senhorita Swaffer. Não vou deixá-la. Agradeço a ajuda, Amy. Não preciso mais de você. Desculpe, senhor, mas eu gostaria de passar a noite com a senhorita Swaffer. Se eu achar isso necessário, eu mesmo fico. Deixe o doutor cuidar de mim, Amy. Deus abençoe. Realmente, doutor, sua crueldade é desnecessária.